Do governador Ratinho Júnior, que afirmou que o leilão do lote 1 do novo pedágio é o fim, gente, abro aspas aqui, tá? De uma novela trágica no Paraná. O certame do primeiro grupo de rodovias será realizado em uma semana, ou seja, exatamente na sexta-feira da semana que vem, lá na B3, a Bolsa de Valores de São Paulo. A antiga concessão durou 25 anos e depois disso, por praticamente quase dois anos, o Paraná ficou sem a cobrança de tarifas no anel da integração. Mas, ao mesmo tempo, o Estado não contou com o serviço que era prestado pelas concessionárias, como a manutenção da pavimentação e o atendimento de ocorrências nas estradas. Exatamente daqui uma semana o primeiro lote do novo pedágio vai a leilão, solenidade marcada para a próxima sexta-feira, 25 de agosto, na bolsa de valores de São Paulo. Para o governador Radinho Júnior a realização do pregão significa a virada de uma página do passado no estado. Estamos chegando, né, no final de uma novela trágica, né, que foi o final das nossas concessões. Foi um modelo muito ruim para o Paraná e começando agora um novo projeto, um projeto muito mais moderno e um projeto que vai trazer segurança é, dessa logística tão necessária para é, a nossa agricultura, para a produção industrial do Estado. Então, é, dia 24, nosso, dia 25, nós temos o primeiro leilão, agora é de agosto, né, semana que vem, é, vamos ter o primeiro leilão na Bolsa. Primeiro de dois lotes, né? em setembro já temos o segundo lote, que é o maior projeto de concessão rodoviária da América Latina. Não tem nada igual do México para baixo o que vai acontecer com o Paraná. Porque nós não estamos falando apenas da concessão pura e simples, nós estamos falando de bilhões de investimentos no estado do Paraná, em novas rodovias, em duplicações, em contornos, é, numa nova chegada para o Porto de Paranaguá, né, trazendo mais segurança e modernizando o nosso estado, que é o mais importante. O lote 1 tem 473 quilômetros de rodovias e engloba as ligações entre Curitiba e Guarapuava e também a ligação da cidade de Guarapuava com a região dos Campos Gerais até a cidade de Ponta Grossa. Além disso também a região metropolitana de Curitiba então são trechos das BRs 277, 373 376 e 476 e também das PRs, as rodovias estaduais 418 423 e 427. Segundo o secretário estadual da infraestrutura e Logística? Sandro Alex, o programa de exploração da rodovia, que é o documento elaborado pelo governo com todas as condições para que essa concessão né, do novo modelo de pedágio aconteça, prevê que a empresa vencedora da licitação execute as obras de recuperação das rodovias antes mesmo de começar a cobrança da tarifa. O que o Estado do Paraná quer é a garantia de que a empresa vencedora. Com o menor preço também dê a garantia de que vai realizar as obras. Nós não queremos os picaretas. E já aconteceu no Brasil modelos onde o desconto foi alto. Inicialmente se comemorou na bolsa, mas depois as obras não aconteceram. E com tudo isso, a discussão no Paraná foi de criar uma modelagem que estabelecesse regras e garantias para que o usuário saiba exatamente qual é o cronograma de obras. Qual é o valor que, inclusive, só será pago depois da execução das obras? No início, inclusive, as empresas não poderão fazer a cobrança enquanto a manutenção das rodovias não seja estabelecida. A sinalização, a adequação e a conservação tem que ser feita antes da cobrança. Depois disso, é que eles podem iniciar a cobrança. As empresas interessadas em participar do leilão do primeiro lote têm até a próxima segunda-feira, dia 21 de agosto, para se manifestar. Junto com as propostas, estas empresas devem entregar à Comissão de Outorga da Agência Nacional de Transportes, a NTT, e para a Bolsa de Valores toda a documentação necessária para participar. Na mesma data, também acaba o período para que sejam protocolados os pedidos de impugnação digital. O governador falou, enfim, de novela, eu acredito mais em mais uma temporada de série, daquelas séries longas, né? Começando lá atrás. 25 anos, nossas estradas muito ruins, uh, problemáticas. O transporte era complicado, circular de ônibus, de caminhão, de carro era muito triste para quem é um pouco mais velho e lembra. Eu vejo pela história, não sou daquele tempo ainda em relação aos as estradas, mas a gente Sabia que as estradas eram ruins, é? as pessoas sabiam disso, comprovavam isso ao circular por elas, e aí houve a passada para as empresas aí poderem cobrar pedágio todos os capítulos que você viu no transcorrer de todo o processo, todo o contrato de pedágio, antigo pedágio aqui no Paraná, no anel de integração com as nossas rodovias, com pedágio caro e aí nós tivemos alguns personagens muito importantes neste período, né? Protagonistas de determinados momentos que não se lembra do pedágio ou o baixo ou acaba, nunca baixou e muito menos acabou, Jaime Lerner antes disso, Requião naquele período com essas com essa frase de efeito e a gente tendo também a situação da corrupção Opção que fez com que o pedágio baixasse por um período, ficou mais barato, mas como um acordo de leniência para que, uh, depois de ter repassado muito dinheiro para político, a, a empresa, as empresas aí que administravam os pedágios, uh, fazendo esse acordo aí para manter o serviço mas pagando ou cobrando menos da população, né? Com aquelas placas que a gente passava na rodovia não conseguia nem ver nem ler o que estava escrito, que foi o um acordo, né? Que eles fizessem esse pedido de desculpas. Quem não lembra aí há pouco tempo atrás do lado outdoors, do lado dos pedágios, mas não dava para ler o que estava escrito, era um pedido de desculpa que ficou em letras miúdas. E agora a gente teve mais uma temporada que foi período sem pedágio, né? Uh, Período este que envolveu a eleição, uh, passado o período da eleição, definido o um novo governo federal, a manutenção pra, por mais quatro anos do governador, governador Ratinho Júnior num segundo mandato, agora sim saindo o leilão, provavelmente, né? vamos garantir que vai sair na sexta-feira da semana que vem tudo pode acontecer né mas acredito que dessa vez vá mas aí a gente tem uh, uma nova temporada que vai ser uh, vai ser a das empresas assumindo os pedágios das obras que deverão ser realizadas antes da cobrança como nos falou ali o secretário estadual Sandro Alex e aí a gente vendo essas obras acontecerem a gente pode dizer que mais um capítulo, mais algumas temporadas vão transcorrer uh, por mais alguns anos quando tivermos então tudo definido a partir da semana que vem, mas sim né? Uh, depois de várias temporadas agora indo para uma temporada de ápice, vamos dizer assim, em prol da população. Olha, e pegando onda na analogia do Evandro, né, são várias temporadas que virão ainda pela frente, porque são seis lotes de rodovias para irem a leilão, nós né? estamos falando do primeiro que tem a data marcada para a semana que vem, que é dia 25 de agosto, sexta -feira. Feira da semana que vem, ninguém gosta de assistir temporada antiga, muito menos se a temporada foi ruim. Então também não podemos falar que está acabando por aí, porque isso continua. E o papel né, do governo do estado, mesmo com a privatização, né, com a concessão aí desse primeiro lote, mas depois com os que vem na sequência, é de fazer justamente a fiscalização, fazer com que o que está no edital seja cumprido pela empresa, pela, enfim, administradora aí que vai assumir qualquer um dos lotes das rodovias aqui do nosso estado, que a gente sabe até esse momento né? temos marcado também uma previsão de data para o lote 2 que aí pega é, BR-277 de Curitiba ao litoral do estado ali ao porto de Paranaguá e também a região dos Campos Gerais até a região do Norte Pioneiro, esse lote 2 tem uma previsão de data para a rodada ali de leilão acontecer na Bolsa de Valores de São Paulo que é a B3, no dia 29 de setembro, os demais lotes a gente ainda não tem a previsão esse ponto que o Evandro falou ali né que o secretário de infraestrutura falou também para nós na entrevista é extremamente importante as empresas que assumirem precisam fazer a manutenção a recuperação das vias que todos nós que utilizamos né, em qualquer parte do estado estamos vendo estão bastante degradadas aí antes da cobrança da tarifa então isso é um ponto positivo no edital e aí que temos que fazer a fiscalização, né? Que tem que acontecer na prática, a manutenção realmente bem feita antes do início da cobrança. E outro ponto importante que tem no edital é o que está sendo chamado aí do degrau tarifário, né? São algumas obras que são necessárias serem realizadas também para que a empresa consiga aumentar o valor da tarifa que vai ser cobrado de você lá na praça de pedágio. Ninguém gosta de pagar por isso, mas claro que a empresa vai querer receber um pouquinho mais o quanto antes ela conseguir. Então ela vai ter que fazer as obras uma mais Rápido possível para que ela consiga fazer esse aumento lá na praça de pedágio também. É um ponto interessante ali no edital, mas que também precisa ser fiscalizado, né? Precisamos de muitas obras aqui no nosso estado. Falando aí dos seis lotes, são mais de 3.300 quilômetros de rodovia e mais da metade de tudo isso precisa ser duplicada ainda para garantir mais segurança, mais qualidade também para todos nós motoristas que rodamos aí pelo nosso estado. Então a gente sempre está falando, né, de vidas que estão passando nas estradas e também. De todos os insumos que nós utilizamos por aqui, né? A maior parte dos produtos aí produzidos, né? Por parte do agronegócio, enfim também o setor de serviços aqui no nosso estado o, o, o setor né que tem que mandar aí produtos perdão serviços não mas tem que mandar os produtos do interior do estado para capital ou assim por diante também tem que passar aí pelas rodovias então faz a diferença na vida de todos nós e também de toda a cadeia quando você vai fazer uma compra por exemplo no supermercado então a gente quer a garantia de segurança e de uma qualidade você vai pagar não vai ficar feliz claro ninguém gosta na hora que vai lá pagar o pedágio mas você sabendo que vai ter essa segurança um atendimento rápido no caso de alguma necessidade ali na rodovia, por exemplo, ou às vezes até mesmo de um acidente, é o que importa no final. Mas vamos acompanhar porque é bem isso que o Evandro falou, não é a novela que está acabando não, é uma série que tem muita temporada pela frente e a gente vai estar tá aqui assistindo e fazendo a cobrança, que é o papel também do governo do Estado daqui para frente. É isso, né? Então a gente torce aí para que tudo dê certo na semana que vem e vamos analisar e vamos ver depois, né, a relação a preço de pedágio, quando vamos ter que pagar para circular nas rodovias. Tomara que boas. 4 horas e 37 minutos. Aliás, gente, esse é o assunto tá da nossa enquete lá no canal do YouTube, canal Jovem Pan Grupo Rick. Participe com a gente. Você acha então que essas obras vão começar rapidamente depois do leilão? 52% do pessoal falando que sim, 48% falando que não. Vamos ver, vamos acompanhar e todos que sim, que comecem o quanto antes para trazer, né, de novo mais segurança aí na pista. E aí, o assunto do nosso chat hoje, não tem jeito, viu, André Futebol. De repente, aqui o pessoal falando de futebol, lembrando da Copa do Mundo de 2014, né? Nós falamos aí da confusão na justiça ainda para o pagamento da Arena da Baixada, né? Quem vai arcar com os maiores custos? Aí tem o, o Álvaro Veronês falando aqui, deixa eu ver se foi o Álvaro mesmo falando que o Atlético é um time privado, ele que arque com todos os custos. E daí vem de novo aquela história que a gente falou, né? Claro, a cidade teve benefícios, o Estado teve benefícios com a economia que foi movimentada por aqui por conta do turismo. Então, se o acordo tivesse é, sido feito de maneira correta, certinha lá antes, não estaríamos tendo que ter essa discussão agora. E a Cassie de Lima perguntou, vamos ver a memória de Evandro Arenas agora, que ele é melhor nisso do que eu. Quais foram as seleções que jogaram aqui na Arena da Baixada? Eu lembro que a Espanha esteve aqui em Curitiba. É, porque era, era, foi assim, né? Primeiro era para ser oito sedes, mas aí Brasil muito grande, a briga para que mais cidades aparecessem, enfim, ficaram 12 sedes. Curitiba ficou como uma delas, é, entre as que receberam poucos jogos. Cuiabá, Natal, também nesse pacote, Manaus. Foram quatro jogos da primeira fase e sempre tinha que ter uma seleção cabeça de chave jogando na, na sede. E Espanha foi a que caiu para Curitiba. Mas aconteceu. E não foi nessa Copa que foi uma grande surpresa, que a Espanha acabou ficando Exato. fora já na fase de grupos. Em né? duas rodadas a Espanha foi eliminada. E aí, quando chegou o terceiro jogo, terceira fase, jogo decisivo em Curitiba, a Espanha jogaria a última partida já fora, já não tinha mais chance de classificação, já estava eliminada. eliminada. Então, Curitiba não viu a Espanha jogar com toda aquela possibilidade de talento. Se esperava a Espanha campeã claro. do mundo jogando bem aqui, né? Os jogos em Curitiba foram Nigéria e Irã, Equador e Honduras, Espanha e Austrália e Argélia e Rússia. Esse esses são os jogos que foram disputados aqui, né? Eu tô colando, tá? Eu tô dando uma aqui, eu lembrava Você da está Espanha. Você pensando que a HD do Evandro Arenza é o quê? De 10 anos atrás? Lembrava que tinham sido quatro jogos, lembrava, né, que tinha a Espanha aqui, eram jogos da primeira fase, mas para lembrar de todos os quatro não tinha jeito, não, não teve jeito não, só olhando aqui. 16, 20, 23 e 26 de junho foram os jogos disputados aqui na capital Curitiba. Tá então, gente, eu também, é, eu também não. O, o Álvaro Veronese também está falando ali é, do, do Vitor Roque que ficou fora da, da escalação. Né? foi uma surpresa para você também, Evandro? Achou Olha, que ele ia ser chamado? Ele é muito novo, né? Quantos anos ele tem é Vitor 18, 18 anos, né? O Vitor Roque já negociado aí com o futebol europeu, é, o Álvaro Veronese aqui. falou bem isso. Venderam o Vitor Roque, tem bastante dinheiro para pagar o estádio, brincou aqui o Álvaro Veronese. A gente lembra que temos agora a data FIFA, que os jogos né, da seleção brasileira não tem a, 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 ao mesmo tempo, jogos do Campeonato Brasileiro, mas mesmo assim a, é isso. Jogo joga o Brasil na terça-feira, na, terça na, na segunda domingo ainda tem jogo, e aí o Brasil termina o último jogo na sexta. Estou jogando aqui né, algumas datas como suposição. Né, e aí já no sábado, domingo, já tem jogo de campeonato brasileiro. Então interfere, atrapalha sim. Então convocar mais de um jogador atuando no Brasil pode interferir até no desempenho dos times. Então talvez por isso o Vitor Roque não tenha vindo e também porque. Que haveria a convocação na sequência da seleção sub-20 para uma competição e a, a confirmação do Vitor Roque convocado para essa competição da Comebol. Olha aí, ó, o nosso Tarcísio aqui na operação da Jovem Pan News falando: Vitor Roque confirmado então na seleção olímpica. E tem outro jogador do Atlético: Mikael? Micael goleiro. goleiro, também na seleção sub é sub-20 ou 21? Sub-20. Sub é sub-20, é um. É não um campeonato não <laughs> Sub-20. <laughs> sub-20, que é a seleção olímpica aí também. Tá aí, né, gente? Sextou, a gente falando aqui de futebol, com toda a movimentação também do mundo do futebol. Agora são 4 horas e 41 minutos. Nós vamos para um rápido intervalo e já já a gente volta com mais informação também do mundo da política. Claro que tá pegando fogo para você.